filho de deitado aqui. É isso, cadê a avó? Aê! Ô, Godão, sai daí. Esse é meu irmão mesmo, né? Tô brincando. Gosto com ele. Pô, tem refri lá, Lívia. Pera aí. Gostei não, calma. Você é doido? Aí eu comprei uns refrigerantes. Ô, gente, eu tô passando aqui na frente da... Cadê a sua filha? Ei, ei, ei. Tá só lindo. Três são pra vocês, três são pra mim, o bolo todo meu. Deus abençoe a pizza da noite, Deus maravilhoso, Pai, eu te agradeço, Deus maravilhoso, por mais uma oportunidade, ó Pai, de estar na tua presença, ó Pai, por mim, mais um, gente, a gente tá aqui, ó Pai, cultuando a Ti, ó Deus maravilhoso, que o Senhor nos abençoe, que o Senhor abençoe essa pizza, ó Pai, que a gente venha a se alegrar na tua presença, Pai, muito obrigado, Deus abençoe, amém, vamos, amém, amém. Samuel, Alma, né?
importar. Seu amanhã será melhor do que hoje. Seu amanhã será melhor do que hoje. Seu amanhã. Por causa do vídeo de carboidrato que tem. Vai refugiar isso aí.
Vamos lá. E fora que você não tá dormindo, velho. É só pra passar o nome.